Tudo de bom, tudo de bom, tudo de bom. Bem bom. Tudo de bom, tudo de bom, tudo de bom. Je suis passionnée de danse depuis toute petite. Je fais de la danse depuis que j'ai 5 ans et j'ai commencé le cirque quand j'avais 13 ans. En cirque, je me suis spécialisée en acrobatie aérienne sur tissu. Pour moi, la danse est mon essence et le cirque, mon passeport pour le monde. E a natureza espalhando a leveza no olhar, o brilho. Desde os 13 anos de idade, quando eu comecei a tocar cavaquinho e violão, eu tive a música brasileira como ponto de partida e base para praticamente todos os projetos que eu realizei no Brasil e no mundo. Eu vim para o Brasil pela primeira vez em 2007 e desde então criei raízes. Gosto muito do Rio. Para mim sempre foi uma cidade propícia ao florescimento de meus projetos artísticos. E foi aqui, no Rio, que eu conheci o Dom. C'est en 2013 que j'ai connu Danaé lors d'un de mes concerts. Quand elle est arrivée, elle s'est mise danser spontanément et enchanter le public, ça m'impressionnait. À partir de ce moment, nous avons eu envie d'unir nos talents. L'amour et la mer sont les meilleurs mets du monde. L'amour et la mer sont les meilleurs mets du monde. Me delicio com o mar, navego no amor com você. Nessa dança fabulosa sou a lua e o sol é você. L'amour et la mer é notre première composition ensemble. Depuis, on en a fait plusieurs, mais c'est avec elle que notre projet Se Mélange a commencé. Le mélange de nos cultures, de nos regards, un mélange de rythme, de langue. Sundays, you are my sunshine. I feel so good when I'm in your arms. When you kiss me, I got butterflies. Bem, o duo Dom e Danaé é um trabalho de música muito especial. Eu fiquei muito impressionada como em tão pouco tempo eles conseguiram amealhar músicas que têm todo um sentido de estarem juntas ali naquele repertório. De como existe uma sintonia fina entre as músicas, entre eles, entre o que eles estão querendo passar. Dom e Danaé, vocês ainda vão ouvir falar. E agora o nosso desejo é seguir criando juntos. E apresentar nosso espetáculo musical pelo mundo. Essa mistura rosé e rapadura traz a doçura pro mundo global. Tem savouré, vous verrez, c'est pas mal. La mer sont les meilleurs mets du monde. L'amour et la mer sont les meilleurs mets du monde. Mais délicieux pour mar navego no amor com você. Nessa dança fabulosa eu sou a terra e o céu é você.